desde cedo aí, organizando tudo aqui, fazendo tudo na raça. Hoje a gente tá começando a tour, né? O Bere ao Tempo aqui junto com o Malixas, os brother nossos. Vamos tocar no Sul e no Sudeste, além daqui hoje. O mais especial e mais importante de tudo, cara, hoje é aniversário do Samuel, sacou? Que era o nosso irmão, nosso antigo baterista, então estamos aqui reunidos, comemorando aí a memória do Samuel, beleza? Espero que vocês gostem dos shows. Valeu, galera! Qualquer vez que a gente for tentar fazer uma outra, vem uma hora. E aí, vai ser que você ia falar.